último sábado, dia 21, o Instituto Pernas da Alegria realizou o evento Dia de Praia Inclusiva, na cidade de Guarujá, São Paulo. O evento consistiu de levar os PCDs e suas famílias para aproveitar um dia de praia. Foram 5 ônibus, um total de 214 pessoas. Cerca de 90 PCDs que puderam conhecer e aproveitar o mar e as belezas da Praia de Guaiúba. Muitos conheceram a praia pela primeira vez, o que gerou grandes emoções. Nós entrevistamos a palhaça Lilica, que é a representante do Instituto e quem organizou o projeto. Assim, todas as crianças, né, que não conhecem o mar, sempre falavam que a gente quer ir para a praia, quer ir para a praia. Então, nós começamos a organizar essa excursão já há um tempo, né? Levamos 5 ônibus, 214 sorrisos. Foi muito bacana. E como foi para selecionar essas famílias? Eles demonstraram interesse de participar do projeto? Foi feito algum formulário? Sim, nós temos os grupos, né, das famílias, né? A gente tem esse grupo e lá nós colocamos essa ideia da excursão, né? E quem quisesse já dava o nome, né, para a gente poder fazer a lista do ônibus. E aí foi chovendo inscrições, assim, vamos falar, né? E não parava mais. Aí quando a gente chegou no 5º ônibus, não, chega, agora chega. E vai ter mais projetos desse tipo? A gente pretende continuar com os projetos de levar as crianças para a praia, os adultos? Sim, isso não pode parar, né? Sempre vai ter alguém que não conhece o mar ou sempre vai ter alguém que quer voltar, né? Então a gente, todo ano, a gente quer fazer uma aventura dessa. Essa excursão ela foi realizada junto da Prefeitura do Guarujá. Como foi conseguir esse apoio, entrar em contato e tudo mais? Eles, na verdade, já me conheciam, né? Oh. Eu já tinha feito uma ação dessa em 2019. E a prefeitura de lá, na verdade, já me conhecia, né? Mas o meu grupo Pernas da Alegria, né? Que é o grupo que eu participo agora, eles não conheciam. Mas eu fui, acho que uns 2-3 meses para a prefeitura lá, para poder acertar isso, né? Na Secretaria de Esportes. E aí, nossa, eles ficaram encantados, né? Venha todo mundo. E a gente foi muito bem recepcionados, né? E deixaram uma galera pronta já para trabalhar com a gente, né? Na verdade, de voluntários. Nós levamos os nossos voluntários do Pernas da Alegria, mas tinha essa equipe lá também para ajudar. Você falou que a Prefeitura de Santa Bárbara, ela entregou 5 cadeiras flutuantes para vocês levarem com vocês. Como foi ter esse apoio da Prefeitura aqui da região? A Prefeitura mandou uma mensagem para a gente, falou, Lili, que a gente tem aqui umas cadeiras que eu acho que dá certo para vocês usarem, né? Então eu fui lá ver e eram as cadeiras anfíbias. Faltava 2 semanas só para a gente ir para a praia. Então foi assim um presente de Deus, né? Nós levamos mais 5, né, que são essas que eles emprestaram para a gente, cadeira anfíbio. E lá nós temos o seu Armando, que é dono de uma fábrica desse tipo de acessibilidade, né? E ele também cedeu para a gente algumas, e a prefeitura de lá também algumas. Então, assim, nós tínhamos quase 60 cadeirantes, mas foi bem tranquilo, porque deu para revezar de boa, assim. O evento foi realizado em parceria da Prefeitura do Guarujá, a Secretaria de Esporte e a Prefeitura de Santa Bárbara, junto de patrocinadores que ajudaram na realização do evento. Ana Flávia Lefavre, para a Rede Todo Dia.